Om Gyanat Mirandasya Gyananjanam Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Gura Chandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha Narayanam Gurum Vande Sharanyam Bhakta Vandavam Gauramanovishtam Purnam Radhadasyam Pradayakam Rupanuga Charyavaryam Rupamanjari Preshtakam Patita Pavana Bandhavam Yugacharya Narayanam Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tuise Namaha Shama Sundara Shikanda Shekara Ismirahasra Murali Manohara Radhikara Shikamam Kripanide Swapriya Charana Kinkarim Kuru Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Shrute Devi Pranamami Hari Priye Vrindaye Tulasi Deviyai Priyai Keshavasacha Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatyai Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrindam Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Primeiramente, então, gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências. A poeira dos pés de lótus de Paramaradatama Sri Guru Pada Padma, Nitta Lila Pravista Om Vishnupada, Paramahamsa Paribraja Kacharya, Ashtotara Sata Sisrimada, Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaja Shila Gurudeva. E também a todos os Sri Rupanu Gauri Guru Varga, a todos os Sri Dandi Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas e Vaishnavis. E a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Srila Gurudeva, de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar início ao estudo do Uddhava Gita, que são as instruções que Krishna deu para Uddhava. E nós teremos uma sequência de aulas muito interessantes. Porque o Uddhava Gita, ele é, digamos assim, a continuação do Bhagavad Gita. No Bhagavad Gita, Krishna instruiu Arjuna. Só que ele instruiu Arjuna até um certo ponto, naquele momento. Depois, Krishna deu várias outras instruções mais profundas até para Uddhava. Quem é Uddhava? Uddhava, ele é um dos melhores amigos de Krishna. Ele é o primeiro ministro de Krishna em Dwaraka. Ele também faz parte da família de Krishna. Tá? E Krishna sempre ouvia os conselhos de Uddhava. Krishna tinha muita estima por Uddhava. E nós vamos ver mais para frente também, como a gente já provavelmente ouviu, quando estudamos o décimo canto do Bhagavatam, que Krishna ele enviou Uddhava para Vrindavana, a fim de pacificar os Brajabhasis, especialmente as Gopis, mas Uddhava acabou falhando. Então, mas antes de nós entrarmos propriamente na leitura do Uddhava Gita, é importante nós contextualizarmos para que você possa se localizar e entender muito melhor o contexto histórico, né, onde se deu esse diálogo, quando se deu esse diálogo entre Krishna e Uddhava. Então, para isso, eu preciso ler o capítulo anterior do Bhagavatam, que precede o Uddhava Gita. O Uddhava Gita está no canto 11, capítulo 7. Então eu vou ler um resumo do capítulo 6, que é para a gente se situar
e chegar ao ponto onde nós queremos. Não adianta só ler as instruções sem entender o contexto delas, o momento em que Krishna estava falando elas, o que estava por trás, qual era a tensão que havia naquele momento, qual era a necessidade que havia para Krishna conversar daquela maneira com Uddhava, etc, etc. E eu também vou fazer essa leitura a partir de dos comentários de Srila Vishwanath Chakravarti Thakur e de Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada. Então, vai ser uma leitura muito especial. Eu não vou ler diretamente do Bhagavatam de Srila Swami Maharaj, tá? Da ISKCON. Eu vou ler uma outra versão. Os versos são os mesmos, mas é uma versão comentada por Srila Vishwanath Chakravarti Thakur e Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. Esse livro ele foi publicado pela Touchstone Media e ele foi produzido pelo Ishwara Dasa e traduzido pelo Bhumipati Dasa e editado por Purna Pragya Dasa. Todos devotos da ISKCON, não sei exatamente quem é o guru deles, mas eles publicam sob também a ISKCON, tá? Dentro da ISKCON. Inclusive dedicam o livro a Srila Ase Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Alguns devem ser discípulos de Srila Prabhupada, eles divulgam a própria ISKCON também aqui dentro desse livro, então não é nada que esteja desconectado também de Srila Prabhupada. Só que os comentários de Srila Vishwanath Chakravarti Thakur e de Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta, eles são mais profundos, mais rasicas, eles mostram mais raça. Diferente dos comentários que Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada deu. Tá? Então a gente vai fazer aqui um estudo bem mais aprofundado. Ok? O que vai incluir automaticamente o que Srila Swami Maharaj falou. Tá? Bom, então o contexto era, de acordo com o capítulo 6 do Srimad Bhagavatam, aqui no caso já é o Bhagavatam de Srila Swami Maharaj, Prabhupada, diversos semideuses liderados pelo Senhor Brahma, eles vieram até a Terra para oferecer suas orações a Krishna e pedir que Krishna retornasse à sua morada transcendental. Lembrando que logo no comecinho foram os próprios semideuses que oraram para Krishna descender a este mundo. E agora eles estão orando para que Krishna retorne à sua morada suprema. E vai ter todo um desenrolar dessa história. E o que acabou também por antecipar um sentimento de saudade que Uddhava já estava nutrindo por Krishna. Então, os semideuses, liderados por Brahma, né, como o Senhor Shiva, Indra, diferentes Gandharvas, Apsaras, Nagas, Rishis, Pitas, Vidyadharas, Kinaras, que são seres celestiais, Nagas, que são os seres subterrâneos, eles chegaram na cidade de Dwaraka e encobriram o corpo de Krishna com flores, com guirlandas, fazendo uma grande adoração a Krishna, de acordo com a posição de Senhor Supremo que Krishna tem. Muita gente fala que Krishna não é Deus, mas por que todos esses semideuses estão indo lá adorar Krishna e pedir que ele retorne para a sua morada transcendental de Vaikuntha? Então, são várias evidências que os Vedas oferecem, dizendo que Krishna é o Senhor Supremo. Então, ao encarnar neste mundo, na dinastia dos Yadus, Krishna manifestou os seus passatempos transcendentais para o benefício do mundo. Simplesmente por ouvir e cantar esses passatempos, as pessoas piedosas de Kali Yuga podem
com certeza cruzar este oceano de ilusão material. Então, quando Krishna conseguiu o seu objetivo, descendendo aqui e ajudando, obviamente, a dinastia Yadu, que estava sofrendo muito, né, frente aos ataques de vários demônios, chegou o momento, então, que Krishna decidiu encerrar os seus passatempos. Então, quando o Sr. Brahma orou para Krishna e pediu que Krishna partisse, Krishna, ele concordou e disse para o Sr. Brahma que ele retornaria tão logo para a sua morada suprema, e só que antes ele iria destruir toda a dinastia Yadu. Ou seja, aqueles que eram demônios iam ser aniquilados, os piedosos iriam ser enviados para a morada suprema. Ao ver o Sr. Krishna conversando com membros da dinastia Yadu, Uddhava se aproximou de Krishna no local um pouco afastado, reservado, ofereceu suas reverências a ele, com as mãos postas, e manifestou a sua incapacidade de tolerar a saudade, né, que ele iria sentir por Krishna. E ele implorou a Krishna para levá-lo junto para sua morada transcendental. Uddhava não queria permanecer aqui na Terra sozinho, sem Krishna. Então, naquele momento, Krishna disse para Uddhava que ele realmente estava desejoso de retornar, porque ele já havia encerrado os seus passatempos aqui na Terra. E ele então aconselha Uddhava a receber sannyasa, a fixar a sua mente em Krishna e se tornar autorrealizado no conhecimento transcendental. E assim Krishna começa a instruir Uddhava de diferentes maneiras, e a gente vai então agora começar a ler na íntegra essa história entre Krishna e Uddhava. Então, vou começar a ler diretamente o livro Uddhava Gita, com o comentário de Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur e Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur Prabhupada. Lembrando sempre que o livro está em inglês, eu vou fazer uma leitura traduzida simultaneamente, então a fluência do texto não será a mais adequada, ok? Mas eu tenho certeza que aqui temos todos estudantes muito sinceros e dedicados que não se importam com isso e vão, obviamente, absorver o significado principal do verso, né? Dos versos, enfim, da história toda que a gente está lendo aqui. Bom, o Uddhava Gita é um tesouro escondido, oculto, praticamente desconhecido das pessoas desse mundo. E a razão para isso é certamente um grande mistério. O Uddhava Gita foi pessoalmente falado pelo Sr. Sri Krishna um pouco antes do seu desaparecimento deste mundo material, há mais de 5 mil anos. Foram as instruções finais de Krishna, transmitidas ao seu querido devoto Sri Uddhava. Sua divina graça, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, escreveu o seguinte sobre o Uddhava Gita, abre aspas: "O Sr. Sri Krishna, ele é o mestre espiritual dos três mundos, e ele é a fonte original de todo o conhecimento védico. É muito difícil, no entanto, compreender que o aspecto pessoal da verdade absoluta, né, está sendo revelado através dos Vedas. As instruções pessoais de Krishna são necessárias para compreender a própria personalidade suprema de Deus. Ou seja, é Deus vindo explicar sobre ele mesmo. Afinal de contas, não seria possível ninguém mais fazê-lo a não ser ele próprio. O Bhagavad Gita é a evidência desse conhecimento transcendental. Você não pode
conhecer o Senhor Supremo, ao menos que você seja agraciado por Ele mesmo. O Senhor Krishna exibe essa, ou manifesta essa misericórdia específica para Arjuna e para Uddhava, enquanto ele estava nesse mundo material. Sem dúvidas, Bhagavad Gita, falado por Krishna no campo de batalha de Kurukshetra, serviu como uma forma de encorajar Arjuna para lutar. E, para complementar esse conhecimento transcendental do Bhagavad Gita, Krishna instruiu Uddhava. O Senhor queria que Uddhava satisfizesse também a missão de disseminar o conhecimento que ele não havia dito ainda no Bhagavad Gita. Então, o Bhagavad Gita é um complemento. Então, vocês percebam que Krishna escolhe os seus dois amigos principais, Arjuna e Uddhava, para transmitir conhecimentos de benefício da humanidade, complementares. Então, quem não conhece o Bhagavad Gita, pelo menos um pouco, o ideal é que primeiro conheça o Bhagavad Gita e depois venha para essa aula aqui, tá bom? Porque senão você pode ficar um pouco perdido, né? Porque é, de certa forma, uma continuação. Mas, tudo bem, aqui você vai ter informações que são completas em si mesmas, tá? Então, não é necessário que você vá ao Bhagavad Gita primeiro, é recomendável, mas se você queira... Se você quiser, ouvir essa aula primeiro, não vai ter nada que impeça isso também. Tá? Bom, então, através disso nós podemos entender que, embora o Uddhava Gita contenha instruções similares àquelas dadas a Arjuna no campo de batalha de Kurukshetra, ele também contém ensinamentos confidenciais que não estão disponíveis no Bhagavad Gita. As cinco verdades que personificam os conhecimentos, os ensinamentos do Gita, que é Ishvara, o Senhor Supremo, Jiva, a entidade viva, Prakriti, energia material, natureza material, Kala, tempo, Karma, atividades, são elaboradas profundamente aqui no Uddhava Gita. A literatura védica, ela oferece muitos gitas. O que são os gitas? São canções. Existe o Gita Govinda, o Venu Gita, Brahmara Gita, o Gopi Gita, Avanti Gita, Bhagavad Gita, Uddhava Gita e etc. Todos esses gitas, eles têm uma coisa em comum. Eles são ou canções do próprio Senhor Supremo ou dos seus devotos puros. Nos dois casos, o propósito dessas canções é invocar a nossa relação eterna esquecida, né, com o Senhor Supremo. Ou seja, é sempre de reavivar o nosso relacionamento perdido com Krishna. Correto? Assim, essas canções, elas são encontradas na literatura védica, mas não são canções como a gente está acostumado a ver como música, é canção no sentido poético apenas. Ok? Próximo do fim dos passatempos manifestos de Krishna neste mundo material, 5.000 anos atrás, os semideuses, encabeçados por Sr. Brahma e Shiva, foram vê-lo em Dwaraka. Naquele momento, eles colocaram um apelo, abre aspas, meu querido Senhor, anteriormente nós pedimos que você viesse para remover o sofrimento da terra. Ó, ilimitada personalidade de Deus, aquele pedido foi então satisfeito. Você matou inúmeros demônios para proteger os seus devotos, e você restabeleceu os princípios religiosos que foram esquecidos ao longo do tempo. Você com certeza
propagou as suas próprias glórias por este mundo inteiro, para que cada pessoa facilmente possa se purificar simplesmente ouvindo sobre você. Descendendo na dinastia dos Yadus, você manifestou uma forma única e você beneficiou o universo inteiro. Você executou passatempos magnânimos e transcendentais. Meu querido Senhor, pessoas santas e piedosas que, nesta era de Kali, ouvirem e cantarem as narrações dos seus passatempos transcendentais, facilmente poderão cruzar sobre essa escuridão dessa terrível era. Ó Suprema Personalidade de Deus, ó meu Senhor, você que descendeu na dinastia de Yadu e que passou 125 outonos aqui com os seus devotos, ou seja, Krishna viveu 125 anos aqui na Terra. Meu querido Senhor, não há nada mais que você tenha deixado de fazer para satisfazer os seus devotos. Então, meu Senhor, você que é a base de tudo, e se assim você desejar, por favor, retorne para a sua própria morada espiritual. Então, Krishna agora lhe responde. Eu entendi muito bem vossas orações. E certamente eu cumpri com os meus deveres de remover o sofrimento da terra. Mas se eu partir para a minha morada agora, nesse momento, os membros da dinastia Yadu irão continuar sofrendo. Portanto, antes de eu partir, eu deverei fazer um arranjo para também acabar com o sofrimento da dinastia Yadu. Então, portanto, Krishna ele inspirou Durvasa Muni, que era um sábio, a amaldiçoar a dinastia Yadu, os membros da dinastia Yadu. Para quem não sabe, Durvasa Muni ele é um santo, um tanto quanto excêntrico, com a personalidade muito explosiva, tem vários passatempos até engraçados com ele, e eu não vou aqui discorrer sobre isso, mas Krishna fez um arranjo, né? Assim, inspirou o coração de Durvasa, para que Durvasa ficasse irado com todos os Yadus e amaldiçoasse os Yadus. Isso seria uma desculpa para Krishna conseguir destruir todos e levar todos para a morada transcendental. Destruir entre aspas, né? Claro. Então, a maldição foi que eles começassem a brigar entre si e assim se destruíssem. Cristo, então, ele se encontrou com os membros mais velhos, tá, da dinastia Yadu e os informou que, por causa da maldição do Brahmana, Durvasa Muni, ele via muitos prenúncios inauspiciosos se aproximando, o que causariam grandes perturbações e destruição. E, portanto, Krishna disse para eles, vocês devem ir para Prabhasa Tirtha, que é um local muito sagrado, para se banhar nas águas daquele lago sagrado, a fim de purificar todos os pecados e conseguir se proteger melhor daquela maldição do Brahmana. E assim lá eles poderiam também servir outros Brahmanas praticando a caridade. Então, obedecendo o desejo de Krishna, os membros da dinastia Yadu foram então para Prabhasa Tirtha e também realizaram um sacrifício de fogo. Naquele momento, os homens da dinastia, eles beberam e ficaram intoxicados, como bêbados, e se esqueceram de tudo, até mesmo de quem eram suas mães, irmãos, pais, crianças e amigos.
Assim, intoxicados pelo desejo do Senhor Supremo, eles brigaram entre si. E o resultado foi a aniquilação total daquela dinastia. Na verdade, a aniquilação da dinastia Yadu foi uma manifestação da energia ilusória de Krishna, Maya. Os Yadavas, eles são associados eternos do Senhor e, portanto, são almas liberadas. Quando nós contemplamos o fechamento dos passatempos de Krishna aqui neste mundo material, Krishna considera como, né, na sua ausência, os membros da dinastia iriam sofrer por saudades de Krishna. E assim, por essa razão, Krishna fez esse arranjo para que todos retornassem junto com Krishna para a morada suprema. Tá? Aí você pode perguntar, mas Krishna não podia ter escolhido um método um pouco mais pacífico, mais tranquilo? Tem que todo mundo se embriagar e se matar? Bom, as razões de Krishna muitas vezes são desconhecidas para nós e nós temos que aceitá-la. De acordo com o contexto, de acordo com, enfim, uma série de circunstâncias. Nós não podemos pré-julgar isso. Nós temos que estudar muito a fundo, entender muito do contexto para poder a gente compreender o que Krishna quis com tudo aquilo que ele fez. E Krishna nunca dá ponto sem nó. É muito importante a gente entender isso. Krishna, ele não vai fazer nada que não seja necessário e perfeito e belo. Se nós não compreendemos, o erro está em nós. Sempre tem aquela situação em que a gente tira uma conclusão de antemão, baseada num preconceito, só que depois, quando alguém explica para a gente o contexto daquela coisa, você entende, então, realmente, baseado nisso, você teve razão de fazer o que fez. É que eu estava tendo uma visão errada. Então, a gente tem que sempre colocar esse parênteses em tudo que Krishna faz. Baseado naquele contexto, por que Krishna fez isso, vamos tentar entender, antes de já chegar dizendo, Krishna foi muito mal, Krishna foi cruel, fez eles se matarem. Não. Tá? Além do que, não existe também nada que possa causar sofrimento de fato para os Yadus. Imaginar Arjuna, Yudhishthira e outros, o que pode causar sofrimento a eles? Eles são almas liberadas, tá? Como diz bem aqui a literatura. Então, a gente tem que entender as coisas não por um ponto de vista material, como se tudo aquilo fosse real. É um drama, tá? É uma encenação, tá bom? Bom, logo em seguida, Balarama, o irmão de Krishna, apareceu na sua forma como Sheshanaga, como aquela grande serpente, e ele então partiu deste mundo. Tá? Krishna, então, ele se sentou debaixo de uma árvore banyan, que é aquela figueira de Bengala, e meditou em si mesmo. Naquele momento, Uddhava veio diante de Krishna e orou: meu querido Senhor, eu sei que você quer retornar à sua morada espiritual, mas eu não posso tolerar viver sem você. Por favor, me leve contigo. E Krishna respondeu: existe algo muito importante para você fazer aqui na Terra, por mim. E, portanto, você deve permanecer por algum tempo maior. Eu vou agora te contar sobre esse segredo, essa tarefa que você precisa cumprir, que é que compreende os princípios religiosos mais confidenciais, que até mesmo um cego pode seguir e alcançar o amor puro por mim. Após entender sobre este assunto confidencial, será o seu dever transmiti-lo para os sábios que estão residindo em Badrikashram
liderados por Naranarayana Rishi. O Badrikashram fica nos Himalaias, é a morada de Vyasadeva, lá onde os grandes rishis se encontram. Naranarayana Rishi também, vivem lá. Então aqui, agora ele cita, nessa introdução, alguns versos do Bhagavad Gita, dizendo que Krishna veio a esse mundo para estabelecer o Dharma, para destruir os demônios, enfim. Eu não vou ler tudo isso aqui. Depois ele cita um verso dizendo como Uddhava é muito querido para Krishna. É um verso do próprio Bhagavatam que diz: Natata me priyatama atma yonir na shankara na cha shankara shano na srir naivatma cha yata bhavan. Ninguém é mais querido para mim do que você, Uddhava. Nem mesmo o meu filho Brahma, nem mesmo Shiva, que nasceu do meu próprio corpo, nem mesmo o meu irmão Shankarshana, Baladeva, e nem mesmo Lakshmi, que é a minha consorte, que vive, reside eternamente no meu peito. Até mesmo o meu próprio corpo não é tão querido para mim quanto você é. Então veja a declaração que Krishna faz para Uddhava. É muito mais profunda do que ele fez para Arjuna, por exemplo, sobre a amizade que ele sentia por ele. Então é por isso que faz desse Uddhava Gita um livro muito importante. Então Krishna diz: agora eu devo partir da visão de todos neste mundo material. E eu vejo que Uddhava, o melhor dos meus devotos, é o único capaz de ser direcionado ou ser dotado de todo o conhecimento sobre mim. Enquanto Uddhava estava sendo instruído por Krishna, ele colocou uma pergunta. Ele disse: o mundo inteiro está envolto nos afazeres domésticos. Como a população do mundo pode ser liberada e desenvolver apego por você, mesmo dentro de uma rotina doméstica? O Senhor Supremo sabia, então, que logo após a sua partida, a Terra seria consumida pelos efeitos de Kali Yuga, os poderosos efeitos negativos de Kali Yuga. Então, ele assim aconselhou o seu querido devoto a não permanecer na vida familiar. E disse para ele: é melhor que você renuncie, que você se torne um sannyasi e vá para os Himalaias, onde estão os grandes sábios reunidos. Então, alguém deve perguntar: por que Uddhava foi instruído a renunciar à vida familiar e ir para a floresta? Afinal de contas, ele já era uma alma liberada e um associado eterno de Krishna. A resposta é que, assim como Arjuna foi colocado sob a ilusão no campo de batalha de Kurukshetra, da mesma forma, para que Krishna pudesse falar o Bhagavad Gita para ele, e para que o mundo inteiro fosse beneficiado, da mesma forma, Uddhava também foi aconselhado pelo Senhor Supremo para que essas instruções também fossem registradas e colocadas à disposição do mundo inteiro. Então, eles estão sempre fazendo o papel do bezerro, né? Sem o bezerro, a vaca não vai dar o leite. Então, você tem que trazer o bezerro para próximo da vaca para que a vaca dê o leite. Então, Krishna, ele é a vaca. E Uddhava e Arjuna são os bezerros. Tá? Krishna precisa de um bezerro. E como ele sabe que ele já tem um conhecimento transcendental, ele vai colocá-los sob a ilusão material, sob a ignorância, para que eles façam perguntas como se de fato estivessem na busca por essa verdade. Para quê? Para nos beneficiar, porque nós estamos nessa busca. Tá? Então veja como Krishna faz tudo, né, para facilitar a nossa vida. Então, a conversa entre o Senhor e o seu querido amigo, devoto, foi, então, denominada Uddhava Gita. Embora o Senhor Krishna seja o
o orador, né, aquele que está falando, na verdade, ensinando Uddhava, e Uddhava é o ouvinte, ainda assim, o nome foi dado Uddhava Gita, a canção de Uddhava. Tá? Mas, na verdade, é a canção para Uddhava. A canção de Krishna para Uddhava. O Bhagavad Gita, o nome já está, Bhagavad. Bhagavad significa Bhagavan, Deus, a canção de Deus. É o que Krishna disse para Arjuna. Aqui o nome foi ao contrário, para poder até diferenciar. Imagina se tivessem dois Bhagavad Gitas, não ia dar certo. Então esse foi dado, Uddhava Gita. Mas não é que Uddhava tenha proferido as palavras, mas Uddhava ouviu as palavras também de Krishna. O Uddhava Gita, ele começa, então, citando uma conversa antiga que aconteceu entre Maharaj Yadu e um mendicante, nômade, que, embora estivesse nu, ele aparentava estar muito saudável e muito satisfeito. Essa é uma história que tem no Bhagavatam, né? 1.2.6. que revela como, um verso, né, do Bhagavatam 1.2.6, que revela o quão feliz nós podemos estar neste mundo, através da prática de Bhakti Yoga, que é o Savaipunsam Parodharmo Yato Bhaktira Doksaji Ahaitukiya Pratihataya Jatamasu Prasidati. A ocupação suprema para toda a humanidade é aquela através da qual você pode alcançar o serviço devocional ao Senhor Supremo. Este serviço devocional, ele deve ser imotivado e ininterrupto para satisfazer completamente a nossa alma. Tal pessoa autorrealizada sempre se ocupa em lembrar-se dos passatempos transcendentais de Krishna. Então, Yadu Maharaj ofereceu seus respeitos a aquele mendicante nu e disse: eu gostaria de saber algo. Você está nu e não tem qualquer posse. Você tampouco mendiga para a sua subsistência. E você vagueia livremente por este mundo. Como você fez para parecer tão feliz e sadio? Eu quero saber tudo sobre isso. Então vejam a humildade de Yadu Maharaj. Interrogando um mendigo nu, um sábio que aparentava ter um ar um tanto quanto transcendental e quis saber dele. Então, esses são os reis, agora vejam bem, esses são os reis exemplares. Quando a gente fala que a monarquia é o ideal para regular a sociedade humana, e até o próprio Krishna foi um rei também, é porque esse tipo de rei é que deveria estar governando a sociedade. Tá? Não são reis corruptos, não são líderes corruptos. A estrutura governamental em si não é corrupta. Corruptos são as pessoas. Tá? Só que existem também vantagens em relação à estrutura governamental da monarquia em relação a outras. Parlamentarismo, presidencialismo, não vou discutir isso aqui agora. Mas é importante vocês notarem a postura de um rei, justo, de um rei humilde, de um rei que tem também a sua própria busca pela perfeição espiritual e coloca isso acima de tudo. Nós temos vários na história, vários. Tá, com a entrada de Kali Yuga, houve uma corrupção natural, tanto que o próprio sistema monárquico caiu. E agora nós temos um pior ainda, que é um corrupto atrás do outro, né, em rodízios. Isso cria uma grande instabilidade na sociedade. Tá bom? Mas, enfim, assunto para um outro momento. É bem interessante. Tem várias influências psicológicas, inclusive, subconscientes do sistema monárquico, que eu venho estudando a fundo, e é bem interessante. Na verdade, Krishna, enfim, ele vem sempre trazer o melhor modelo para nós, correto? Então, a gente tem que sempre dar ouvidos
e não se deixar levar por posições temporárias e mundanas, tá? E tampouco anarquistas. Então, em resposta, o sábio Nu, ele explicou como ele então havia alcançado aquele estágio de autorrealização, aceitando 24 diferentes professores. Essa famosa história dos 24 gurus. Observando suas características e absorvendo, então, o status espiritual de cada um deles, você pode se tornar desapegado e autossatisfeito. Então, o Bhagavad Gita, ele contém várias instruções também nesse sentido, instruções paralelas, que não são encontradas em nenhuma parte da escritura. Muitos assuntos foram discutidos brevemente por Krishna quando ele falou o Bhagavad Gita para Arjuna. Mas aqui no Uddhava Gita, esses assuntos eles são elaborados profundamente e são explicados de uma maneira que você pode aplicá-los na prática. Nós podemos entender como o Senhor Krishna ele falou o Bhagavad Gita no campo de batalha de Kurukshetra em apenas 45 minutos. Tá? E ele falou o Uddhava Gita enquanto ele estava sentado confortavelmente debaixo de uma árvore, figueira de Bengala, e foi então capaz de transmitir para Uddhava, né, detalhes daquelas instruções confidenciais. E assim, Uddhava ele pôde colocar várias perguntas, então. Ou seja, foi uma conversa muito mais longa, é o que está querendo ser dito aqui. Porque lá no campo de batalha não havia tempo. Eles estavam naquela tensão de começar a batalha. Foi logo antes de começar a batalha que Krishna instruiu Arjuna. Então durou só 45 minutos. Agora aqui com Uddhava não. Krishna estava sentado tranquilo. Provavelmente conversaram por algumas horas, não sei precisar quanto, mas algumas horas. Então, é de nossa imensa boa fortuna podermos estar aqui, então, apresentando o Uddhava Gita, que está contido no 11º canto do Srimad Bhagavatam, como se fosse, então, um livro separado. O 10º canto, ele é descrito como sendo a coroa sobre a cabeça do Senhor Supremo. A cabeça é o 10º canto. O Srimad Bhagavatam ele é a encarnação literária da própria personalidade de Deus. E começa com o seu estudo através do primeiro canto, que é a meditação nos pés de lótus de Krishna. Cada canto representa uma parte do corpo do Senhor Supremo. Essa edição apresenta então os comentários de grandes Vaishnavas da nossa linha discipular, que é Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur e Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Para quem não conhece, rapidamente, uma breve biografia dos dois. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur apareceu mais ou menos 200 e poucos anos atrás e ele é considerado uma encarnação de Rupa Goswami. Então, quem ouviu as aulas agora de Rupa Goswami, há pouco publicadas, vai entender o peso que tem Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur. Ele compôs vários livros e ele escreveu os livros de Srila Rupa Goswami numa versão reduzida. Tá? São as versões mini, tá, dos livros de Srila Rupa Goswami. Então, não é nada mais, nada menos do que o próprio Rupa Goswami numa outra aparição. Ou seja, é um dos principais comentadores do Bhagavatam. Meu Gurudeva, ele seguia Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur em absolutamente tudo. Ele publicou, inclusive, com os comentários também, Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur.
Então, ele é, para nós, uma das principais referências no nosso Guru Parampara. Tá? Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, que foi o fundador da Gaudiya, que é, vamos dizer assim, uma nova fase do movimento de Mahaprabhu, e que é mestre de todos os grandes gurus da atualidade, né? Da atualidade não, mas recentes, como Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, Prabhupada, dentre outros, tá? Grandes mestres. Enfim, Srila Prabhupada também dispensa mais comentários. Quem ainda não ouviu a aula sobre ele também tem lá no meu canal, explicando muito bem quem ele é. Ele foi simplesmente uma personalidade também extraordinária. Então, esse comentário aqui de ambos é muito, muito significativo, muito importante. E eu tenho certeza que todos vocês que vão acompanhar essa aula serão imensamente beneficiados por todo o conhecimento que será aqui compartilhado. Ok? Então a gente vai encerrar. A gente já leu toda a introdução e na aula seguinte nós vamos começar então lendo o capítulo 1 do Uddhava Gita. Eu queria só então mencionar uma coisa também muito importante, que é o fato de que eu percebo que sempre quando eu começo uma série de aulas, a primeira aula principalmente tem muitas visualizações lá no canal, a segunda já tem bem menos e vai diminuindo, tá? Cada vez que eu vou postando uma aula nova. Isso significa o quê? Pode ser que as minhas aulas não sejam boas? Pode. Mas eu acredito principalmente que é uma tendência natural das pessoas, primeiro, de querer que o melhor da história seja revelado logo de cara. Elas não têm paciência para esperar a construção daquela ideia, a construção daquele ensinamento. Tá? Segundo, se for para esperar pela construção do ensinamento, também não conseguem esperar muito tempo, porque a ansiedade é demais. As pessoas estão muito ansiosas hoje. Tá? A ansiedade, eu acho que é uma das, se não a maior doença hoje da humanidade. Só que não dá para a gente estudar espiritualidade dessa maneira. Não dá. Você precisa, de fato, entrar dentro da história, ter elementos de base, ter elementos de fundação para você poder chegar na parte boa. Porque não adianta você querer achar que a parte boa vai ser revelada antes e você vai se satisfazer, porque você não vai. Você não vai conseguir entender o que é a parte boa se você não tiver a base. Isso aqui não é igual você assistir um filme, um documentário, que você pode pular para o final e ver como é que terminou. Entende? Não é assim. Estudo espiritual é diferente. Tá? É diferente. Então, você que está ouvindo essa aula, tenha um pouco de paciência. Espere até que as coisas sejam apresentadas. É muita informação. Muita gente fala para mim, por que você não faz vídeos curtos, aulas curtas? Mas para quê? Qual é a finalidade disso? Se o conhecimento necessário é vasto, não adianta ficar fazendo só videozinho curto, porque tem gente que só vai consumir aquilo e vai achar que só aquilo basta. E aí vai fazer exatamente o contrário do que é necessário ser feito, que é o quê? Estudar. Nós precisamos estudar. O que mais tem hoje é pessoas consumindo frases feitas, resuminhos, não é? Consumindo imagens, decora uma frase, decora isso, uma citação, e acha que vida espiritual é colecionar frases feitas e citações. Não é. Não é. Então, o meu trabalho, ele pode alcançar menos pessoas? Não tem problema. Mas eu vou oferecer um trabalho tradicional, original, coerente, para quem de fato quer seguir. Fazendo espiritualidade fast food, já tem um monte. Por que eu vou fazer também? Né? Eu preciso fazer o que ninguém está fazendo, que é manter a tradição. A tradição, ela tem que ficar viva.
E o que mais se ameaça hoje em dia é a tradição. Você tem todo um avanço de progressismo, tá? Que tenta o quê? Destruir as tradições. Principalmente a tradição védica. Você tem vários gurus que se apresentam em nome da cultura védica, mas fazem tudo o contrário à cultura védica. Então eu só posso dar para você a segurança de que o que eu estou dizendo é real se nós estudarmos a literatura juntos. E aí você vai ver que eu não estou dando nada diferente do que os Vedas falam. Eu vou dar um exemplo. Recentemente me fizeram uma pergunta lá no canal sobre uma passagem que eu falei na aula, tá? Sobre, enfim, um assunto. Não vou entrar em detalhes. E aí a pessoa me falou, olha, eu estou lendo esse mesmo assunto num outro livro, de uma outra linha espiritual, que eu também não vou mencionar quem é, qual é, e lá diz o contrário do que você falou. Eu falei, muito bem, você me dê esse livro, eu vou estudar esse livro, eu vou ver o contexto da coisa, porque muitas vezes as pessoas falam, mas elas também não entendem, né? Às vezes parece que uma coisa é o contrário, mas não é. Tá? Às vezes é só um olhar diferente. Então eu falei, bom, eu preciso ver. Preciso tirar essa prova para poder dar uma resposta coerente para a pessoa, tá? E quando eu fui ler o livro, que estava tratando de assuntos relacionados ao conhecimento védico, termos védicos, em sânscrito, enfim, estrutura da consciência, da criação do universo, etc., etc., o livro inteiro não havia uma citação sequer dos Vedas, corroborando o que estava sendo dito ali naquele livro. Então, de cara, como eu posso acreditar naquelas informações se não tem uma referência sequer dos Vedas? Só que tem muita gente desavisada que vai acreditar de pronto. Mas não é assim que a gente estuda a espiritualidade, não é assim que a gente entra na vida espiritual. E eu quero que vocês tenham certeza de que o trabalho que eu estou fazendo aqui é um trabalho sério, honesto, e que visa apenas o seu bem-estar. Todos os conteúdos são gratuitos, eu não ganho absolutamente nada com isso, e nem quero ganhar nada material com isso. O meu ganho é a sua, é o seu avanço espiritual. Ok? Mas você precisa fazer a sua parte. Você precisa estudar. Não tem atalho para isso, não tem atalho. Você precisa estudar. E não só isso. Não é só ouvir as aulas aqui comigo. É importante que você tenha um momento em que você vai ler os livros védicos por si só. Porque naquele momento você vai ter o teu tempo de pensamento, você vai ter o teu tempo de reflexão sobre a coisa, você vai ter o teu olhar sobre aquelas palavras, sobre aqueles versos transcendentais. E você não pode perder essa conexão também. As minhas aulas, elas são um apoio, mas também não são tudo. Tudo bem, se você não tem muito tempo para ler e está ouvindo a aula, ótimo, porque aqui é como se fosse uma leitura. Vai surtir efeito, eu tenho certeza, tá? Mas o ideal, para fechar assim com chave de ouro, é que você reservasse pelo menos uma meia horinha por dia para você ler a literatura, por si só. Tá? Outros livros que eu não estou lendo, claro, não vai ler o mesmo livro, tá? Mas no futuro você vai precisar revisitar também essa literatura, porque a gente tem que ler mais de uma vez. Então, é um projeto para uma vida inteira. Tá? Entender os Vedas é um projeto para uma vida inteira. A gente não vai sair entendendo os Vedas assim, fazendo um curso de final de semana. Tá? Tudo isso é parte do processo, mas não é o fim do processo. Não é como você ir para uma universidade. Agora eu tenho um diploma, agora eu sei os Vedas. Não é isso. Não é. Tá? E uma leitura transcendental, ela vai se auto-revelando para você de acordo com a tua própria capacidade de entendê-la. Se isso já acontece com literaturas que são materiais, porque você está mudando, imagina com uma literatura transcendental. Correto? Então assim é que a gente deve levar a nossa vida espiritual, é assim que eu pretendo conduzir os meus trabalhos. Ok? Então, um excelente dia para vocês. Hare Krishna.
Vanchakalpa tarubhyascha kripa sindhubhyaiva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha.